Oi, olá, olá. Gente, faz correio, ônibus de excursão, correio a partir de 10 peças, tá? O WhatsApp aqui, Renato, tá? São saias PM, G e extra G, banca de rua, fica em frente ao shopping 950, ó, quase em frente, ó, do ladinho, tá vendo? Shopping 950. Aí você vai vendo aqui, ó, vai vendo, olha, bem do ladinho, à esquerda, na Monsenhor de Andrade, tá? Olha as cores das saias e olha só como é que elas são. Vai ter dessa aqui também, com babadinho? Tem essa por encomenda. Por encomenda? É 10 reais qualquer uma, né? 10 reais, PMG, IGG e Extra G. E o Extra G veste o 48. O Extra G veste o 48, tá? Então é esse modelo que ele tem aqui, certo? E aqui você pode encomendar com ele. De todas as cores, pode encomendar? Essa aqui? Preto, bordô e azul. Preto, bordô e azul. Deixa eu ver essa daí. Olha, gente, que linda essa rosê. Levanta um pouquinho assim pelo... Isso, assim. Olha, gente, ó. Maravilhosa. E olha as cores. Abre uma Extra G aí pra gente ver, por favor. Extra G, ó, tá vendo como ela estica? Ela vai até o 48, tá bom? E essas blusinhas, tem também? Não, só as saias, tá? Abre uma dessa aqui pra mim, por favor. Olha, gente, a saia é muito legal, tá? Então vocês podem encomendar pelo correio, mínimo 10 peças vai sair 100 reais. 10 peças, 100 reais. Só o frete, tá? Bengaline, feira de rua, abre às 2 horas da manhã e fecha às 6 da manhã, ok? Beijos, até o próximo.